Ao realizar este projeto, senti-me bem, porque, por ser uma experiência nova. Eu adoro ter novos desafios e para mim isto foi um novo desafio. Quando soube desta oportunidade, fiquei super feliz porque sempre tive uma certa curiosidade em relação à dança. Como nunca tive a oportunidade de dançar e como foi algo que eu sempre quis, este processo criativo ajudou-me a transmitir emoções que são difíceis de expressar por palavras. Há sempre a probabilidade de haver discriminação. Eu já senti isso uma vez. Foi uma experiência má, mas sempre consegui dar a volta. Tive sempre amigos e familiares que nunca deixaram ninguém me pôr abaixo e não me senti diminuída. Mostraram-me que, apesar das diferenças, acabamos todos por ser iguais.
o facto de ter uma deficiência motora em nada me inibe de ter uma nova experiência de vida. Adoro desafios que me possam equiparar a pessoas que não têm as mesmas limitações que eu tenho e que em nada me impedem de chegar aos meus objetivos pretendidos e realizar certos sonhos como dançar.